Fala galera, Paulo de Tarso na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje galera, a gente tá com um carro bastante especial, é um carro que eu já tive, é um carro que eu acho muito bom com os benefícios dele, muito divertido, é um carro tipo purista mesmo, a galera até faz a piada, né, um bólido e tal, um Sandero RS. E tá aqui o carro, um Sandero RS 2015, ele é um 2.0 aspirado, tem 150 cavalos, mais ou menos 20 kg de torque. E ele tem vários detalhes legais, é um carro que na época que ele veio para o Brasil ele fez muito sucesso porque era um carro bem diferente. O Brasil era famoso por ter bastante carro que era só de adesivo, esportivo de adesivo, Palio 1.8R, Corsa SS, esses carros que eram só de adesivo, mas aí a Renault Sport fez esse carro na época e ela preparou tudo, suspensão, freio, banco diferente. O motor é um diferente, é um Sandero que a Renault Sport preparou ele. E eu vou mostrar todos os detalhes do carro para vocês. Começando que ele tem esse DRL aqui, que é uma luz diurna, na hora que você gira a chave, ele já liga. Ele tem esse para-choque diferenciado também. Ele tem os retrovisores em preto, roda aro 17, que é um design exclusivo da Renault, essa roda aro 17 dele. Freio a disco nas quatro rodas. É isso mesmo, freio a disco nas quatro rodas. Esse carro não é um Pulse Albert não, ó. Tem freio a disco nas quatro rodas. Você sabe que recentemente, né, saiu o Pulse Albert, né, que é um Albert, que era para ser um carro esportivo, muito bom de motor, mas não tem freio a disco nas quatro rodas. Esse carro, ele tem aerofólio, e esse aerofólio não é só estética, a partir de 150 km por hora, ele faz downforce no carro. O que é downforce? Downforce é a força do ar, impulsiona a parte do carro para o chão, e ele fica com mais aerodinâmica, entendeu? O carro fica mais pregado no chão. Esse carro tá com escape esportivo. Originalmente o Sandero RS ele tem essas ponteiras duplas, mas não é tão grande assim e nem tão bonita. Esse escape inclusive era meu. Eu já tive um Sandero RS, eu sou muito fã desse carro, mas não é porque eu tive, porque eu sempre achei esse carro muito legal. É um carro que saiu na época por um valor, eu lembro que eu paguei 55 mil no meu mais ou menos zero. E hoje em dia a tabela dele tá 53 mais ou menos. E 53 mil, na minha opinião, hoje em dia você não pega carro divertido nenhum, quase, tá muito caro o mercado brasileiro. E esse carrinho é um carrinho bem legal, na faixa dos 53 mil reais. Vamos dar mais uma volta nele. Ele tem esses bancos, que eles são bem concha, tá vendo? Ó, ele tem essas abas laterais, tem o escrito RS no banco. Essas abas também aqui para as pernas. Manual, esqueci de falar para vocês uma coisa muito importante, manual de 6 marchas. Carro manual, esportivo, na minha opinião, tem que ser manual. Tem essa central multimídia, tem essa soleira da Renault Sport, tá vendo? Os bancos de trás também, eles acompanham, né, a parte da frente, né, a cor, né, ele tem esse cinza e esse vermelho. Vou mostrar o volante para vocês, que o volante é uma coisa bem legal, uma coisa que eu acho muito legal. Vou dar a volta ali e mostrar o volante para vocês. Vou ajustar aqui para mim. Ai, sentei. Nossa, fica bem encaixado no carro. Vou puxar um pouquinho o banco. Vou ligar o carro aqui. Ó, já tá com um ronquinho esportivo. Deixa eu mostrar esse volante, que eu acho que é uma coisa muito bonita do carro. Olha que legal, eles têm essa escrita RS no volante, né? Ele tem piloto automático. Eu lembro que esse carro tem piloto automático. Costuras em vermelho, ó, no volante. Ele tem aquele famoso botão RS, que é muito legal, é isso, que você aperta ele uma vez, o carro vai para o modo esporte, já muda o ronco do carro. E se você segura ele por 3 segundos, ó, o carro já desliga todos os controles e aí o carro fica na sua mão. Vou dar uma aceleradinha pra gente ouvir o ronco do escape. Vamos ouvir o ronco do escape lá, filma lá atrás. O escape dele é uma coisa que tá bem legal. Esse carro tem escape da marca Magnaflow, então Magnaflow é uma marca bem famosa por fazer uns escapes muito fodas. E agora eu vou mostrar um pouquinho o motor dele para vocês. Uma coisa interessante nesse carro, que na hora que a gente abre ele, ó, amortecedor de capô. É uma coisa rara nos carros, eu sempre falo que amortecedor de capô
é uma coisa rara. Famoso motor da Renault 2.0 aspirado, 150 cavalos. Uma coisa interessante, no filtro esportivo do carro, originalmente ele vem com tipo uma tampinha de borracha, ele se tira e ela entra mais ar ali, tá vendo? E se você aperta aqui, ó, segura aqui pra mim. Se você aperta, aqui ele já sai facinho o filtro, ó. Uma coisa bem legal, esse carro tá com filtro KN, como dá pra ver, ó. Filtrinho KN, dá um pouquinho mais de potência. E esse é o motor da Renault, 4 cilindros, de 150 cavalos. E agora a parte mais legal do vídeo, a gente vai dar um rolezinho nele, vai dirigir ele e mostrar as impressões que eu tive do carro, como que ele se comporta acelerando e bora. Ó galera, vamos dar um rolezinho no carro agora. Ligamos ele, já vou colocar no modo que a garagem de Tarso mais gosta, né? Modo Sport com tudo desligado. Tá uma chuvinha bem de leve, mas o asfalto ainda tá seco, então vamos aproveitar. Ó, a embreagemzinha dele bem maciazinha. Eu lembro que esse carro tem embreagem muito macia. E vamos dar um rolê. O Gustavo, que é dono, quero agradecer o Gustavo, dono desse carro. Muito gente boa tem emprestado pra gente, ó. Vou dar uma pisadinha aqui, ó. Tinha até esquecido disso, ó. Na hora que o giro chega na parte ideal, ele dá um apitinho para trocar marcha. Isso é bem legal, ó. A gente coloca uma segundinha aqui, ó. Ó, segunda marcha. Ó, vou pisar fundo, ó. Ó, ó, seis, passou um pouquinho de 6 mil giros. Ó, como que o câmbio do carro é curto. Muito curto o câmbio do carro. Ó, reduzir pra segundinha. Cara, ó o ronquinho, ó. Vamos ver se tá cuspindo um pouquinho. Esse carro ainda tá com catalisador original, ele tá com escape completo, mas ele ainda tem catalisador. Mas eu lembro, se você tirar o catalisador desse carro, ele dá bastante pipoco. É bem legal. É bem legal mesmo, o banco você fica encaixado, sabe? Passando com o carro, vocês ouviram o ronco dele de fora. E vai ser top, galera. Mas ó, última segundinha aqui, ó. Ó, ó, uma atrás da outra, o giro, você nem perde giro. Impressionante esse câmbio. Eu lembro quando eu tinha o meu, que você queria acelerar, parecia um DSG da vida. Você nem perde giro. Nem perde giro. Agora vamos fazer aquele takezinho e bora. Thank you.
geladeira RS. Um carrinho muito legal. Muito legal mesmo, ainda mais pro mercado brasileiro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostei muito de gravar esse carro. Se inscreva no canal, deixa o like no vídeo pra gente conseguir produzir conteúdo pra vocês. E cara, tô muito feliz de estar gravando esse vídeo pra vocês, porque é uma coisa que eu amo. Então eu conto com o apoio de vocês no canal, galera. Gravar carros, carros é uma paixão muito grande minha, e para conseguir continuar com isso, eu dependo do apoio de vocês. Tamo junto, se despeçam desse Sandero RS aqui, que tá lindo. Quero agradecer de novo ao Gustavo que prestou pra gente cuidou com bastante carinho. Tamo junto, até o próximo vídeo e fui!